1964, marcharam os garimpeiros em direção para descobrir Paranatinga, um sonho de cidade no sertão. No dia 29, mês de junho, fizeram sua localização. Todos acampados beira-rio, venceram com esforço e união. Assim iniciou Paranatinga, fazendo barraquinhas beira-chão. Todos garimpando os diamantes, trazendo fama para a região. Entraram lavradores, fazendeiros, criando e plantando alimentação. Paranatinga apresenta orgulhosamente lavoura e gado já fazendo exportação. Paranatinga, terra do progresso, onde o futuro está presente. Terra de um povo hospitaleiro que luta levando o Brasil pra frente. O padre José foi o fundador, entrou apresentando a lei de Cristo. Deixou-nos uma igreja grande e bela, e dentro dela o padroeiro São Francisco. Deixou-nos uma igreja grande e bela, e dentro dela o padroeiro São Francisco.